O ônibus tenta passar, mas logo o terreno cede e a parte traseira do ônibus desaba. Caralho, acabou de cair o ônibus aqui, ó. Em desespero, os passageiros começam a sair às pressas. O pessoal tá caindo do carro, o ônibus tá no buraco. O que vem a seguir é ainda mais dramático. O ônibus vai cedendo aos poucos. Um caminhão se aproxima e as pessoas tentam ajudar, amarrando um cabo de aço na tentativa de evitar que o ônibus seja arrastado. Tá rachando aqui, ó. Já vai, Um grupo de pessoas sobe na carroceria do caminhão para dar mais firmeza. De repente, outra parte do terreno desaba. O ônibus é sugado para o interior da cratera e chega a arrastar o caminhão. O ônibus desaparece para ressurgir do outro lado, flutuando na forte correnteza. ¿Cómo está el chaval? ¿Está bien? Sí, no pasó.
Pontinha. Aí, ó. Travou. Travou? Duas pedreiras. E bem caído.